What's holding you down? I ain't like others. Don't let them hold your ground. I am in the summer sky. I am hearing all the lies. Oh, don't turn your back on me. I'm here for you. I'll light your fire as it cold comes through. You'll be my passenger and I'll break through. What's holding you down? I ain't like others. Don't let them hold your ground. I am in the summer sky. I am hearing all the lies. Tell me why I'm falling. Oh, life's calling, but it's hard because I'm falling. I'm falling. Tell me why I'm falling. Oh, life's calling, but it's hard because I'm falling. Started to fall, and where were you? How could I know you were falling too? Grabbing the wind, cutting my skin, but it's hard because I don't feel forgiven. Galera, beleza? Boa tarde a todos. Deixa eu ver quem tá aí já. Oh, já tem 21 pessoas já, mano. Fala Mike, Felipe, ó, o Mike, o Felipe e o Otávio foram os três primeiros a entrar, ganharam aí o nome nos três primeiros duplicantes. Fala Carlúcio Xavier, Jonathan Fagundes, Miliano Zanon, Thiago Maciel, não falo com ele, Vitor Pardini, Vitor Oliveira. Tá lotado hoje, hein, mano? Aí sim. Quem mais? Myron Cruz, Thiago Almeida, beleza, mano? Aí sim, aí sim. Base nova, tá socada de mod. Socada de mod. Tá, isso aqui vai ser meio que um embrião. Deixa eu arrumar minha câmera aqui. Isso aqui vai ser meio que um embrião do que eu tô pretendendo fazer na série lá das três bases. Porque não é um desafio as três bases. Fala, Claver, beleza? É, não é um desafio, como é que eu posso dizer, é um novo layout que eu tô pretendendo fazer para tentar otimizar o máximo possível o tempo dos duplicantes, tá? Porque eu acho que os duplicantes eles levam tempo demais para se locomover pelo mapa inteiro, mesmo utilizando tubulação, de plástico, né? Que eles se locomovem por dentro dela. Eu acho que é muito tempo, acho que é desnecessário. Eu acho que dá para separar em três bases e fazer um negócio mais organizado, sabe? Para os duplicantes terem as tarefas mais organizadinha. Beleza? Vamos lá então, vamos iniciar. Vocês preferem a música do jogo ou preferem que deixe uma música de fundo aí? Vou dar uma pausa aqui. Não tô usando o mod de Darkness, tá? Se vocês quiserem ver a lista de mod que eu tô usando, tá na descrição do vídeo aí. E vamos que vamos. Deixa eu pôr a música do jogo. O som do jogo. Áudio. Música de fundo, a música do jogo ou a música de fundo mesmo que tá tocando? Só baixar um pouco mais, então. Aí, acho que assim tá bom. Se tiver muito alto aí, vocês dão um toque aí. Aí, então vou abaixar mais um pouco, então. Deixa eu pôr aqui uns 20%. Aí, acho que assim tá bom, né? Acho que assim tá de boa. Bom, analisando aqui o início aqui. É um começo razoável, né? Tem uma pocinha d'água ali pra gente já ir aproveitando. Mas... cadê minha água? Essa é a dúvida, né? Cadê minha água? Não tem água no mapa, mano. Só tem areia e arenito. Cadê a água? Não tem água. Comeu minha água aqui, ó. Metade aqui, ó. Talvez tenha mais um pouco de água, não sei. Mas aparentemente o que tem de água é isso aqui mesmo. Deixa eu destruir isso aqui. E vamos começar puxando para este lado aqui. Deixa eu ver. Descer aqui 3 de altura para cá. Desce 3 aqui. Vamos atrás aqui do cobre aqui já de cara. Ó. Bora. Vamos que vamos. Deixa eu ver aqui, mano. Deixa eu acertar aqui, ó, o horário. Ninguém toma banho, ninguém dorme, ninguém descansa. Não, aqui não. Aqui. Deixa eu ver aqui, você já liberou aqui meus... tranqueirinha. O que é isso? Ah, ele. Estação de pesquisa e vamos que vamos. Beleza. Esse é o nosso início. Vamos um bloquinho aqui. Eu acho que eu vou fazer com o padrão de 30. É 15 para um lado e 15 para o outro, né? Vou fazer aqui, ó. Então é aqui a limitação. Pro lado de lá a mesma coisa. Indo pra cá. E aqui. Vai bloco aqui. Beleza. Muito oxilito e pouca água, né? Realmente. Olha o tanto de areia. Cogumelo já aqui, ó. Biominha, ó. Já tem um ponto de interesse aqui. Bastante caniço. Tô com uma penca de mod instalado, mano. Uma penca de mod instalado. Escada aqui, já vamos já dar nome aos bois aqui. Caramba, ficou? Essa área aqui já tá legal já pra começar aqui, ó. O meio pode ser grandão. O meio vai caber bastante coisa. Não tem mod nenhum instalado pra geração de mundo. Os mods que tem instalado aqui é só pra construções e tal. Vamos lá, deixa eu já começar a definir as prioridades aqui. O Otávio vai cavar. Ó, o Mike tem 8 de velocidade, mano. O cara é o bicho. Pesquisa. Trabalho. Basicão. Não escavei terra? Ah, escavei, tem terra aqui. Mano, eu tava comentando hoje no chat, lá no grupo lá do canal, de uma ideia que eu tive pra um mod, mano, pra aproveitar melhor as profissões, principalmente de arquiteto. Que o arquiteto ele pudesse construir de uma distância maior. E o minerador pudesse escavar de uma distância maior. Porque às vezes você quer fazer um cômodo com 5 de altura, aí você é obrigado a construir uma escada pra construir algo no teto, tá ligado? E aí o arquiteto iria conseguir fazer isso aí. Seria bem bacana. Então, deixa eu ver. É, não tem água mesmo, tá? O que tem de água... Ah, tá, tem um pouquinho aqui em cima, aqui, ó. Tem um pouquinho, quase nada. Mas tem mais água. Tem que se virar com o que tem, né, mano? Seu mod de ser neutrônio tá bugando o vestimento. Eu tive que desinstalar o meu porque colocava os vestimentos depois de 5 segundos sumia. É, eu não tive esse problema não, pelo menos quando eu testei tava normal, mano. Sobe esse espaço todo aqui, eu já poderia... Até aqui logo, vai. Privada, lavatório, tem um canal de Onyx que se chama Great Styling, ele pega ideias e faz os mods. Passou a ideia pra ele, o cara é russo. Não, tava pensando em eu fazer o mod, pô. Mas eu vou esperar sair do Early Access. Parando já, mano. Construir, tá maluco? Ah, como é que tá o dia aqui? Porra, já tá? Já avançou tudo isso dia já, mano? Caramba! O banheiro que é mais importante ali. Dá uma prioridade alta aqui. E... abrir pra cá pra poder fechar essa área aqui. Já pensou em fazer uma série sem plantações de cogumelo só pra dificultar? Já fiz, Neto. Já tem já essa série aí. Deixa eu ver aqui. Construir aqui, quando isso aqui cair dá pra fazer mais um banheiro, então já vou deixar preparado, não, é. Eu vou pôr uns 10%. Deixa eu ver aqui agora. Caramba, bem no caminho, né? No meio vai dar coisa pra caramba. Como é que tá meu dia aqui? É, preciso fazer as camas lá em cima. Vou deixar um espaço. pesquisa, vamos agora para combustão interna. Aqui no caso dá para só mais uma cama, né? Se fosse um bloco para lá, então vou fazer diferente aqui. Tô perdido. Vou fazer um quadrinho aqui. Na prioridade, quando entrar o próximo duplicante, já deixa no esquema. Tá na descrição, José. Tá na descrição aí da live aí os mods que estão instalados. Assim fica legal. Prioridade aqui. Quanto falta para dormir? Falta pouco. Vou botar esse pouco para construir aqui. Se derrubar aquele oxilito ali, melhor não, né? Mas assim que é melhor. Tira aqui. E põe uma porta. Não faz muita diferença fechar o bônus, mas vamos fechar o bônus. Dá tempo. Eles conseguem sim. Cadê a gelada? É verdade, né, mano? Já vou lá buscar uma. Tô comendo uva aqui, mano. Hoje eu tô light, ó. Tô só na uvinha. Aqui embaixo vai ficar meu refeitório. Ó, já nasceu um fruto de seda e o filho da mãe vai comer, né? Ó, já comeu, já deu uma mordida, já deu uma mastigada já aqui. Nossa, quanto oxilito. Ah, eu esqueci de tirar aqui os germes. É aqui, mano, constrói aqui as camas, faz favor. Essa parte aqui para já fazer aqui embaixo aqui já não, aqui vai ficar o meu restaurante. Geração de energia, provavelmente eu vou pôr aqui mesmo, aqui em cima. Talvez eu vou trabalhar nessa base aqui com uns 16 duplicantes a princípio, tá? Porque como eu falei, isso aqui é o embrião do que eu tô planejando. Então com certeza eu vou querer dividir essa base aqui em 3 também. Mano, vai lá ajudar. Tá escavando aí, você vai me lascar. Daqui não era nem pra eu ter colocado prioridade alta na escavação, né? Eu não coloco nunca. Eu sempre coloco depois que entra o quarto duplicante, esqueci. Beleza, banheirinho. Garantido. Isso que é uma latrina de responsa, hein? Ó. Vou colocar o supercomputador aqui, ó. E vou gastar essa água aqui com pesquisa. Vai fazer o quê? Isso, mano. Constrói as camas aí. Acho que vou ter que dar mais uma hora, hein? Porque o cara que era pra estar escavando tá construindo. O que era pra estar construindo tá escavando. Tá ao contrário. Aí, agora eles se acertaram. Eita, vai cair um monte de areia aqui, mano. Acho que não vai dar tempo. Não vai dar tempo, vai cair uma pá de areia aqui. Vou tentar dar mais uma hora de trabalho, mas eu acho que não vai dar. Deixa eu ver como é que eles estão de cansaço. 8%, beleza, 8% ainda tá de boa. Nossa, cavou muito rápido. Ok, passamos incólumes aí pelo primeiro ciclo, né? Beleza. Então vamos começar a preparar já agora a parte da energia. Será que dá tempo de pesquisar antes de dormir? Olha, que ninja! Sim, é bom demais. Vou fechar logo aqui o piso. Vou tentar focar um pouco mais na decoração, no estilo da base. Tá? Pra gente não ir muito rápido, não. Muito rápido deixa passar muita coisa. O quarto tá pronto, tá saindo oxilito lá dentro do quarto lá, então não vai faltar oxigênio. Tem que fechar aqui. Rapaz, a energia, olha. Será que eles vão deitar antes de chegar na cama? O Felipe Maciel também é bem rápido, viu? O Felipe Maciel também é bem rapidinho. Aí, ó, show de bola. Ninguém cansado, todo mundo vai trabalhar bem. Agora eu já... Ó, tá indo bem até a pesquisa, viu, mano? Já vou garantir aqui a bateria desse lado aqui. Que eu vou colocar o gerador aqui nessa ponta aqui, mano. Deixar 2 espaços para bateria inteligente, 1 para o gerador de oxigênio, 2 espaços para bateria inteligente, 3 espaços para o gerador, então a bateria fica aqui. Pode acelerar aí. Tá pesquisando, vai entrar o próximo duplicante. Beleza, tá de boa, por enquanto tá tranquilo. Fala, Chumo, beleza, mano? Fala, Ari Nelson, beleza, mano? Então, a minha área de atuação é consultoria de redes, né? Eu trabalho com consultoria de redes. Mas eu tenho uma loja de informática em Guarulhos, certo? Ainda tô como é que eu posso dizer? Estruturando a parte do site da loja. Mas já faz muito tempo já que eu trabalho com isso já. Certo aqui. Este quarto, ele vai até aqui. Esse quarto vai até aqui.